Seu assim hoje, chuva linda, fininha, sem atrapalhar nada, sem destruir nada. Olha aí, ó, Cantareira, São Paulo, Mariporã. É, pessoal, aqui é muito bonito. Para mim é um dos melhores lugares, não existe outro. Quer dizer, acho que ainda não conheço outros, né? Vou pesquisar aí para ver. Mas que aqui é bom, é. Olha aí, ó, chuvinha boa, agradável. Céu aí como está. E o sol querendo aparecer ali, mas não vai aparecer não. Olha aí. Isso aqui é bonito demais. Olha isso aí. Tudo de bom isso aqui, pessoal. Entrada onde eu moro. Beijo, tchau para vocês. Fiquem na paz. Bom, pessoal, estou colocando esses dois pedacinhos de vídeo aqui. É mais para aguardar mesmo, entendeu? São pequenos momentos que eu passei aqui no meu trabalho. É, são momentos marcantes, né? E eu não poderia deixar de registrar. E eu poderia fazer um vídeo só com eles, né? Mas por ser tão pequeno, eu achei melhor colocar misturado com esse outro vídeo aí da chuva, que não tem nada a ver, né? Mas é com muito carinho que eu tô colocando esse vídeo aqui para meus dois amigos, para André e para meu parceiro Edmilson, que tá ouvindo aí essa música. Pois, fique com o vídeo, pessoal. Um abraço e fiquem todos na paz. Isso. Vai, pose. Esse é um vídeo. Sacanagem comigo. Relembrando o passado, Edmilson? Oi, isso aí. Tá relembrando o passado? Bom. Bom, né? Quem são esses cantores aí? Tá gravando, né? Tava.